Para agilizar a viagem, fique no corredor se não for desembarcar na próxima estação. Obrigada. Stay in the corridor if you're not going to exit at the next station. Thanks. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Gentileza gera gentileza. Cede o lugar a quem precisa. Please offer your seats to those who need them.
Juventus Mocha. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Vamos facilitar a circulação de todos? Quem senta no chão atrapalha. Colabore. Please, only sit on the available seats. Thanks. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform.
mundo mudou. Importunação sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom e todos gostam. Sexual abuse is a crime. We're watching you. Comando ATI. Acesso A, linha 2 verde. Access 2, line 2 green. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform.